Polícia Militar prendeu uma quadrilha especializada em roubos aqui na capital. Foi no começo da tarde. A prisão foi resultado de uma denúncia por meio do WhatsApp da Rocan. Segundo a polícia, os cinco homens fazem parte da mesma quadrilha. Eles atuavam no 5-7, né, no roubo, e era uma quadrilha. Eles tinham contato, eles faziam contrato entre si para estar cometendo os crimes. Carlos Alexandre da Silva Azevedo e Tiago Carvalho foram presos na Avenida das Torres. Já no Aliança com Deus, na Zona Leste, a polícia prendeu Paulo Sérgio Souza Pereira, Alzemir Nascimento Soares e Joanderson Lima Araújo. Denunciaram que eles estariam pretendendo cometer roubos pela cidade e conseguimos abordar os dois primeiros numa motocicleta na Avenida das Torres e eles com uma arma. E eles indicaram o local que estariam os outros três num veículo. A gente conseguiu abordar o veículo também, em Aliança com Deus, e logrou isso encontrar mais três armas com eles. Com o grupo foram apreendidos três revólveres 38 e uma arma calibre 380, munições, celulares, um carro e uma moto, além de dinheiro e droga. Eles foram indiciados por roubo e formação de quadrilha. Mais de 100 mil estudantes fizeram o Enem nesse domingo aqui no estado. Em algumas escolas, antes da prova, os candidatos chegaram a fazer testes rápidos sobre os possíveis temas da tão temida redação. Nesta faculdade, no bairro Adrianópolis, a movimentação era grande antes da abertura dos portões. Stephanie, de 18 anos, quer ser advogada e veio fazer a prova pela primeira vez. Na verdade, estou muito ansiosa, mas estou esperando desde o ano passado, né, com aquela ansiedade. Sempre conversando com meus amigos para ver se melhora. Mas espero que eu seja bem na prova. O Exame Nacional do Ensino Médio é realizado em dois dias. Nesse domingo foi a primeira etapa, com 5 horas e meia de duração e a aplicação das provas de português, história, geografia, sociologia, filosofia e uma novidade, a redação, logo no primeiro dia de prova. E para aguentar esse longo período sentado na cadeira de uma sala de aula, teve gente que chegou cedo e trouxe um lanche. Trouxe uma barra de chocolate, uma água para só lanchar mesmo, mas nada pesado para não me atrapalhar durante a prova. Acho que vai ser o suficiente? Eu acho, porque eu tomei um café bem reforçado. Aqui nesta faculdade, na zona centro-sul, cerca de 30 voluntários prepararam uma recepção diferente para quem veio fazer a prova. Aqui, os alunos ganharam água, sorvete e podem até ganhar um brinde participando de um quiz sobre os possíveis temas da redação. A novidade também estava presente em outras 5 escolas da capital. Eles chegam muito agoniados, né, muito ansiosos para fazer. E a gente, na realidade, a gente está trabalhando questões do Enem. E aí a gente oferece esses brindes para eles, né, para eles se sentirem mais acolhidos, né? Nesta outra universidade, também na zona centro-sul, uma verdadeira corrida contra o tempo. Este estudante até chegou cedo, mas não conseguiu fazer a prova porque perdeu a carteira de identidade no caminho até aqui. O jeito é voltar para casa, perder a prova e ficar próximo ano. 11 horas em ponto, portões fechados. E como em todos os anos, teve gente que se atrasou. Essa estudante viu o portão fechado e nem desceu do mototáxi. No próximo domingo, a prova vai durar 4 horas e meia e as matérias aplicadas vão ser matemática, física, química e biologia. Foi divulgado hoje o balanço do primeiro dia de provas do Enem. O repórter Fred Rocha traz ao vivo as informações para a gente. Boa tarde, Fred. Muitos faltosos, né, nesse domingo? Muito boa tarde, Marcela. Boa tarde a todos que estão acompanhando o Jornal em Tempo. Olha, muitos faltosos sim. A média nacional chegou a 30%. A gente lembra que mais de 6 milhões de alunos fizeram esta primeira prova do Enem. Aqui no Amazonas foram mais de 160 mil estudantes. A média aí de abstenções chegou a 39, ou seja, 64 mil estudantes faltaram essa primeira prova do Enem. A gente tem alguns assuntos que já estão repercutindo bastante, que foi, por exemplo, o tema da redação. A gente tem a redação Desafios para a Formação Educacional de Surdos no Brasil. Antes de nós falarmos aqui com os estudantes, vamos falar com a professora Emília Sampaio, que é professora de redação. Verdade que os alunos estavam esperando um outro tema e foram surpreendidos? Com certeza. Todo mundo esperava que fosse, ou pelo menos a maioria esperava que o tema fosse
alguma coisa discussão e algo em torno de identidade de gênero. Isso acabou não acontecendo, isso frustrou muita gente. Ou seja, né, ficou mais difícil aí porque o pessoal tinha se preparado para um assunto e acabou constando um outro na hora da prova. A gente vai conversar aqui com o Tulian, não é isso? Souza, o que você achou da redação? Como que você conseguiu desenvolver quando você viu aquele assunto? Então, foi um tema bastante surpreendente, visto que a professora falou aqui que não era um tema esperado. E, inclusive, vale ressaltar a importância do povo brasileiro salientar para esse caso da inclusão social de pessoas com deficiência. Legal. Na próxima prova, a gente vai ter, no próximo domingo, a matéria, no caso, assuntos exatas, né? Dessa vez foi humanas. E aí, aqui é o Andrei Vasconcelos, que está se preparando. Como está a expectativa? Rapidinho para a gente para a próxima prova. A expectativa no segundo dia é de, em matemática principalmente, a questão de questões que envolvam muita matemática básica, além de regra de três e coisas do tipo. Então a expectativa para o segundo dia é bem grande. Ok, muito obrigado. Então os alunos estão se preparando já, olha só, a quantidade aqui neste cursinho no centro da cidade, para a próxima prova, no próximo domingo, todos eles bastante ansiosos, muitos aqui querem medicina, engenharia, enfim, querem ser advogados também. E todos se preparando, mas eles têm um mesmo objetivo. Qual que é, pessoal? Passar no Enem! É isso, Marcelo, eu volto com você ao estúdio. Obrigada, Fred, ao vivo lá do centro da cidade. Jornal em Tempo fica por aqui. A gente volta amanhã, 17h15. Até lá!